Natural da Bahia, Marta Sales, brasileira. A paixão que sentiu pela nossa cidade, o Porto. Eu disse que não te queria, que tu nada me dizias e eu bem viveria sem ti. E eu disse que eras muito pacata, de alegria sombria e recata e de lamúrias sem fim. Eu disse sim que eras muito enfadonha e eu com sensações tamanhas para caber dentro de ti. É mentira. É mentira. Mas eu sabia, sinto que a tua singela alegria lembra a tarde da minha Bahia e já não vivo mais sem ti. Sinto falta das tuas águas, do teu cheiro, do teu jeito invicto de ser. A Bahia é a minha mãe. Amor materno não se desfaz, mas foi nos teus braços que eu encontrei o abraço eterno de um pai, o Porto de Marta Sales.